Hey, man.
every language. Son of God.
She's been a blessing to our nation. Thank you. Please send her to Korea again, okay? Thank you. Bye. Love you. Hello. Hi, Brazil. We love Brazil. We want to come to Brazil. Yeah. We want to come and we want to worship the Lord with you.
Alini, I love you. Yay! We love her. In Jesus' name, my new sister in Christ. Amen. Nós estamos aqui bem próximos à fronteira da Coreia do Sul e a Coreia do Norte. Não podemos estar mais perto, exatamente no ponto onde nós queríamos ir, devido à guerra entre Estados Unidos e Afeganistão. Então, o mundo inteiro está em alerta. Então, nós estamos aqui, mas foi exatamente nesse ponto aqui onde houve a guerra e aí a separação das duas Coreias. Lá daquele outro lado, lá já é a Coreia do Norte. Esse lado aqui, Coreia do Sul. E nós estamos aqui, então... Vamos fazer um culto, vamos orar, vamos estar intercedendo por aquela outra parte, porque, como a gente sabe, é um regime totalmente fechado ao Evangelho, as pessoas não têm liberdade, não existe a liberdade que há aqui na Coreia do Sul em relação a Jesus, à igreja, a evangelismo, e lá é tudo feito às escondidas. Então nós estamos aqui como povo de Deus unidos, nós, eu, vários outros líderes de louvor e adoração, para a gente estar orando pela unificação Coreia do Sul e Coreia do Norte. Um detalhe muito importante que eu esqueci de falar é que exatamente aqui nesse ponto é um campo minado e realmente é algo assim. E quando a gente fala, abala, né, um pouco. Mas é isso aí mesmo, gente. É um campo minado. Não pode passar daqui para lá, nem de lá para cá. É algo assim que realmente precisa de oração para que isso daí possa cair e para que a Coreia seja uma. Your kingdom come. 땅에서도 이루어지이다. Your will be done. Just to bow and to say together. 우리가 다 같이 머리를 숙이고 주기도문을 같이 외웠으면 좋겠습니다. Let's bow. 머리 숙이겠습니다. For yours is the kingdom. 대개 나라와. And yours is the power. 권세와. And yours is the glory. 영광이. And it's forever. 영원토록. And it's forever. 영원토록. And it's forever. 영원토록. And ever. I would like to say hello and bon dia to all of our Christian friends in Brazil. God bless you in Jesus' name. We're here next to the border of North Korea, and yet a few yards away behind the cameraman, there's an army guard holding a rifle, and yet there's a beautiful sense of God's peace right in this place. It's the peace that passes all understanding. And I just stretch out my hand to our friends in Brazil, and I pass that peace to all of our friends in Brazil. God bless you, one and all, in Jesus' name. South America! South America! Puerto Rico! Puerto Rico! 왔습니다. England! 영국에서 왔습니다. Australia! Australia! 왔습니다. And Korea! Praise the Lord, all nations. Praise the Lord, all nations. Lift him up, all people. For his love to us is great, and his faithfulness forever. Praise the Lord.
Paul Jackson Jr., just giving you a shout out from, of all places, the close to the border between North and South Korea. And it's very amazing being here, you know, looking at the guards and the barbed wire and things like that. And as I was sharing with Adlan, that God is a deliverer. And as the Lord delivered my people out of slavery, when they wouldn't be free, when they were being tortured and misused, God is able to deliver North Korea and reunite people. As families were torn apart, you know, in slavery times, families are torn apart now, and God is able to deliver them. So I'm just happy to be here and happy to be a part of this and see what the Lord is doing. And just give you a shout out, and Lord bless you, and I'm happy to be here. Acabou aqui a nossa programação aqui pertinho da divisa da Coreia do Norte com a Coreia do Sul. A gente agora está indo para o bus, vamos para o nosso ônibus, indo a caminho da igreja do pastor David Young Cho. Ok? A maior igreja do mundo, como eu falei, 700 mil membros. Então estamos indo para lá. Beijo, foi demais aqui, né? Valeu. Não, mas ó, isso aqui é uma pipoca de arroz. Isso aqui é doce daqui, muito engraçado. Fica um pedaço. Só que é duro. Você vai ensinar a fazer isso lá, né? Mas é gostoso, muito bom. Isso daqui é pipoca de arroz. A Hannah conhece bem a comida daqui, né, Aline? É verdade. Hannah, o microfone é seu, você vai explicar pra gente agora o que é isso aqui e o que é aquilo dali. Bem, isso daqui é caramujos, isso daqui é a larva de borboleta. Come, dá pra comer, é comestível e tem um cheirinho muito bom. Ok. Só que eu não tô a fim de experimentar, não. Ok, bye bye. Thank you.
amigo Adlan. Ele é tecladista do Pastor Ron Kenoly. E ele estava aqui com a gente participando desse culto abençoado. Adlan, habla em espanhol. Um pouquinho de português. Portunhão, okay. Um pouquinho. E Adlan, conta pra gente como que você se sentiu nesse culto, nessa igreja. O que foi para você a experiência? Me sentido muito honrado de estar aqui em este evento e de saber que a Aline está aqui também representando o Brasil. Y estaba compartiendo con ella que en este servicio había 20,000 personas y cada domingo se reúnen 7 iglesias, la misma iglesia, 7 servicios, 20,000 a 30,000 personas. Cuando el pastor Cho, el pastor principal, predica, hay 35,000 personas a 40. Y él predica 2 veces el domingo. Hay 400 pastores en la iglesia. 700,000 miembros en la iglesia de todo Corea y se reúnen aquí al menos a orar cada vez más y más y más. Y ya pudimos ver cómo la oración es tan poderosa. Amén. Es eso ahí, gente. Valeu. Para a gente fue así un momento marcante. A gente jamás va a esquecer. Que Dios abençoe vocês aí no Brasil también. Venho a ti, Senhor, muda-me, renova-me pela graça que somente encontrei em ti. Agora sei. Debilidades que há em mim não prevalecerão pelo poder desse amor. Cobre-me me.
fantastic. Playing with her. Yeah. I am Alini. Please don't forget. I come today to Korea to say, Jesus, I love you. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Oh, yeah. I love you, Jesus. Too much. I love you, Jesus. Diretamente do War Memorial. Ah, é aqui na Coreia. Legal, né? Em Seul, pra ser mais específica. E a gente tá aqui numa super programação, num super evento que tem como objetivo a união das duas Coreias. A gente vai estar daqui a pouquinho mostrando pra vocês muita coisa legal, muita coisa bonita. Muitos músicos aqui participando, aí, ó, cada um assim de, meu Deus do céu, tirar o fôlego. Tem Abraham Laboriel, Shilai. Ela toca muito, gente. Percussão assim é com ela, bateria, ela arrebenta. E o que mais? Ron Kenoly cantando. Eu também vou estar cantando. Ih, tem muita coisa legal, né? Pois é, então fica ligadinho aí, tá bom? Beijo para todos aí do Brasil! I see the Lord seated on the throne, exalted, and the train of his robe fills the temple with thank you.
Lord of Lords, yes. The King of Kings, yes. Holy, holy, yes, holy, holy, yes, God. Holy, oh, yes, God. God. Yes, God. Yes, God. Yes. Oh, we bless you, Jesus. Yes, God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, I only think it's appropriate for us to go out celebrating tonight. Come on, one more time before we go out tonight. Big faith at the grave of his design.
what he's done for me. When I think about his goodness and how he set me free, I can dance, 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 dance. Oh. Thank you.